Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. O meu nome é Aline, do Instagram Imaginando Cores, e hoje a gente vai colorir uma ilustração. O nome deste livro é The Beautiful Ghosts. É o último livro que ela lançou recentemente e eu só tenho uma ilustração nesse livro aqui. Resolvi colorir uma aqui com vocês, juntinhos. Olha que lindo, tem até a assinatura dela. E a gente vai fazer uma ilustração junina, tá? Então, a parte 1, ela ficou assim. Pretendo fazer um fogo aqui bem legal. Algumas árvores aqui, né? Pra cá desse lado, alguns matinhos. E, gente, eu acho que vai ficar bem bonito esse colorido aqui, tá? Então, vamos para os materiais. O que eu usei? Um pincel simples. Esse é o número 10, da marca Zuting. Esse pincelzinho aqui, ele é comprado foi comprado no Ali, ó, ele tem essa pontinha assim, tá? E eu usei lápis de cor aqui pra fogueirinha, usei 4 lápis, usei Drawing e usei o Museum. Vou até riscar aqui pra vocês verem, que eu acho que vai ser melhor. Ó, então coloquei aqui as cores dos lápis, tá? Então foram 2 Drawing. Olha como é bonito, gente, esse lápis. Ele é bem gordinho, ó. É da Derwent. Tem um fundinho assim fechado. Ó o tamanho da mina dele. Eu adoro esse lápis. Então foram 2, um preto e um chocolate, tá? Aqui as corzinhas. E 2 Museum, pra quem não sabe, ele é aquarelável, mas o lápis de cor não precisa aquarelar, tá? Então eu peguei o 065 e o 036, que é um marronzinho assim alaranjado e um ocrezinho assim mais amarelado. E aí a gente vai precisar de nail color. Esse sim a gente vai precisar aquarelar. Se vocês não tiverem nail color, pode usar guache, alguma aquarela bem escura, intensa que vocês tiverem aí, tá? Então foram 3 cores. Um foi esse roxo aqui, bem escuro, ó, que é o número 139, é o Nail Color 2, tá? O outro é um azul escuro 159, que é esse azul aqui. E um azul mais claro, número 160, que é esse azul aqui. Esses daqui a gente aquarelou. E aí, eu peguei a minha caixinha de giz oleoso, que não aquarela, mas se vocês não tiverem, vocês podem continuar usando o nail color mesmo na forma seca. E aí eu peguei um roxo escuro, ó. Esse daqui é o número 120. O roxo escuro eu usei aqui embaixo. Depois, para fazer um degradezinho, eu peguei o 114, que eu usei em cima desse roxo escuro, que é essa parte aqui. Peguei o 117, que é um rosinha, que aí eu já passei mais para cima. E um mais clarinho ainda, que é o 106, para fazer essas partes aqui bem mais clarinhas, para dar aquela luz na nuvenzinha. E um branco para fazer as partes aqui no azul, tá? Então, foram esses os materiais. Se vocês gostam desse tipo de conteúdo, não se esqueçam de se inscrever no meu canal e de curtir esse vídeo. E bora com a parte mais fácil aqui do colorido, que eu creio que seja as madeirinhas aqui da fogueirinha. Então, eu estou aqui com 2 lápis da Drawing e 2 do Museum da Carandache, tá, gente? Porque eu não tenho aquele kit grande do Drawing, pelo menos não ainda. E aí, com o preto Ivory Black, eu vou colorir essas partes aqui de baixo da madeira. Toda essa parte aqui onde ela deixou mais rachuras. Eu vou pintar com preto, bem escuro mesmo, porque como é uma fogueira, ela tem que ficar acesa, né? Mais aqui na parte de cima. Então, para parecer mesmo que tem um fogo ali, a gente tem que trabalhar a luz e sombra aqui nela. Então, em toda a parte de baixo e aonde tem mais rachuras, a gente vai pintar com esse preto. Pode passar o preto sem dó e sem piedade.
A gente vai usar bastante preto aqui. Então, em toda a parte preta vai ser abaixo das madeirinhas. Tem algumas partes que ela não colocou a rachura, como aqui, ó, nessa parte. Mas a gente vai passar o preto também, tá? E aí, aqui nas madeirinhas de baixo também. Podem fazer. Depois do preto, a gente vai pegar um marrom bem escuro. Esse daqui é o chocolate. E a gente vai passar também esse chocolate na maior parte das madeirinhas também. Quase até lá em cima. Que a gente vai fazer uma área bem grande aqui de sombra mesmo. A gente passa um pouquinho por cima do preto e leva o marrom bem aqui assim pra cima. A gente ainda não vai preencher tudo com preto, tá? Com o marrom. A gente vai deixar ainda algumas partes em branco, que a gente vai entrar com outras cores aqui. E agora eu vou vir com o meu Museum. Esse daqui é um marrom mais avermelhado. É o número 065, se chama Sanguine. Eu vou passar esse Sanguine um pouco por cima do marrom e eu vou subir com ele. Em alguns eu vou deixar bem pouquinho de área em branco ainda, tá? Pra poder entrar com uma outra corzinha aqui, mas é só em algumas partes. Não vou deixar em todas as partes, não. E aí depois eu venho com um mais amarelinho, é um siena. Esse é o número 036. E eu vou passar aqui por cima, tanto do sanguine quanto das partezinhas que ficaram em branco. Só pra dar uma iluminadinha aqui nele, nessa parte aqui de cima. Por causa do fogo, né? E aqui nessas partezinhas da madeira eu posso passar o sanguine e o amarelinho. Aqui nessa parte de baixo eu vou passar o sanguine e o marronzinho. Eu tenho uma madeirinha aqui. Vou passar o marrom e o sanguine. Um pouquinho do preto embaixo. Certo? Aí eu vou pegar o meu pretinho. Eu vou fazer algumas bolinhas aqui nessa madeira. Umas maiores, outras menores. Faço as bolinhas espalhadinhas. Pode ser alguns risquinhos também. Certo? Agora que a gente fez essas madeirinhas, a gente vai começar do plano aqui atrás. Então, eu escolhi alguns giz aqui do Nail Color. O que eu sei que eu vou usar com toda certeza é esses dois aqui, né? Por agora. Eu quero fazer uma lua. Então, eu vou pegar um lápis de escrever para desenhar essa lua. Bem simplesinha mesmo. Gente, eu não sei nem desenhar uma lua. Mas enfim, é mais ou menos assim, né? Uma lua. E só pra eu não passar por essa parte aqui. Eu vou proteger essa minha folha aqui atrás, ó. Porque a gente vai aquarelar. Eu vou colocar aqui atrás uma folha qualquer, só pra dar uma protegidinha nela aqui. Na hora que a gente aquarelar. Vou pegar esse azul primeiro, que é o 160. É o azul cobalto. E eu vou passar somente aqui por fora da lua, para essa parte aqui da lua ficar mais acesa, né? E aí eu vou fazer algumas partezinhas aqui também mais com esse azul, que vai ser aqui assim no canto também, ó. Fazer aqui uma partezinha do céu, meio que subindo assim, ó, na diagonal mesmo. Pode passar por cima da árvore, não tem problema, porque a gente vai passar o lápis de cor depois por cima. Mais algumas partezinhas aqui assim, ó, com esse azul. E aí a gente pega o azul mais escuro, que é o azul índico. Esse é azul, né, gente? É azul ou roxo? É azul, aqui tá escrito que é azul. Na hora que eu passo parece que é roxo. Será que eu pego um outro, gente? Deixa eu ver como que é esse. Acho que esse aqui tá melhor. Eu tinha passado um pouquinho do azul índico aqui, mas não tem problema. A gente segue aqui com esse azul índico. Nesses cantos aqui, ó. A gente fazer uma mistura doida aqui. E aí a gente troca pro azul 159 pro Chamblue. A gente passa um pouquinho por cima desse índico.
e vem descendo. Chega aqui próximo do outro azul e a gente vai passando por toda essa parte aqui de cima. Passa um pouquinho por cima também desse outro azul. Nail color a gente pode pintar bem, não precisa ser certinho não, porque a gente vai aquarelar e ele espalha bem. Passa aqui próximo desse outro azul clarinho, aqui próximo da fogueira. Aqui vai da quantidade de pigmento que você colocar. Quanto mais pigmento você colocar, mais escuro vai ficar a ilustração, tá? Vai ter algumas partes aqui que eu vou querer colocar um roxo, um rosa nesse céu. Mas eu acho que vai ficar melhor se a gente usar o giz na forma seca, sem aquarelar. Então, aqui, por enquanto, tudo que a gente fizer vai ser na forma aquarelando, tá? Mas a gente vai usar os dois modos, na forma seca e na forma úmida. Vou descer até aqui, mais ou menos. Esse azul, acho que eu vou descer até aqui, gente. Ó, até essa altura aqui tá bom, certo? Então, eu usei esses 3 azuis aqui. Agora, eu vou aquarelar. Deixa eu passar mais um pouquinho do outro azul mais escuro, que a gente usou primeiro, aqui em cima. Deixa essa parte aqui com mais pigmento, essa parte aqui de cima, com mais pigmento que embaixo, tá? Senão vai ficar claro. Aqui em cima não pode ficar claro. Aqui em cima ele tem que ficar escuro. Então, por isso que eu tô reforçando aqui, passando mais pigmento desse azul escurão aqui, tá? Agora eu vou pegar minha água, vou pegar o meu pincel e vou começar a aquarelar. Gente, eu peguei um pincel, esse é o número 10. Ele é um pincel qualquer, tá? Do AliExpress, que vocês tiverem aí. Vou molhar um pouquinho aqui na minha água. E eu vou começar a aquarelar do claro pro escuro. Então, primeiro eu começo aqui no azul. Não levo ainda pro azul escuro, tá? A gente vai aos poucos. E a gente vai com movimentos circulares. Vai colocando mais água no pincel. Essa folha, gente, ela é muito boa porque o papel é bem grosso. Então, vocês podem colocar bastante água no pincel se vocês quiserem. Mas a minha forma de usar aquarela é com pouca água. Então, eu tô acostumada já a usar pouca água quando eu vou fazer meus coloridos, né? Então, eu já sempre uso pouquinha água no pincel. Gente, essa lua minha tá só por Deus, mas vai ficar assim, gente. Qualquer coisa, se eu me irritar com ela, eu apago e faço outra. Aí, agora sim, eu vou começar a misturar com o azul, ó, em movimentos circulares. E aí, aqui, já tô vendo que tá com muita tinta no pincel. Aí, eu lavo, dou uma secadinha e venho com um pincelzinho um pouquinho mais seco, ó, fazendo essa passagem. Entenderam? Agora, eu posso vir aqui pro resto, com movimentos circulares. Pode passar por cima da árvore. Ó, aqui tá meio marcadinho. Aí, eu lavo o pincel, dou uma secada e venho com o pincel novamente por cima. Eu vou limpando o pincel para fazer uma transição melhor. Agora, no fogo eu não quero passar, porque eu tenho medo de passar um amarelo aqui por cima do azul e o fogo ficar verde. Então, eu vou tentar evitar de passar esse azul aqui em cima do fogo, tá? E eu sigo aqui com os meus movimentos circulares no pincel. Limpei meu pincel, dei uma secadinha, melhorei a minha transição aqui, ó. Aqui eu já tô chegando na outra cor, ó. Cheguei na outra cor. Venho trazendo um pouco dessa cor de cima aqui pra baixo. E aí, aqui ficou demais bem marcado. Eu lavei meu pincel, dei uma secada e venho com o pincel de novo. Aqui a gente colocou bastante desse pigmento aqui em cima. Então, dá pra trazer ele mais para esse azul aqui. Lavei, dei uma secada, tô voltando aqui. Lavei de novo, dei uma secadinha, começar a aquarelar desse lado. Ó, aqui eu já cheguei na parte clarinha, né? Aí vocês lembram, começa pela parte clarinha, chega quase até a ponta da parte clarinha. E aí sim vocês começam da parte clarinha para a parte escura. Beleza, gente? Agora eu vou deixar secar aqui essa parte pra gente dar continuidade aqui
secou o nosso colorido. Ai, gente, eu tava deixando secar e eu percebi um erro. A gente vai pintar essa parte aqui sim com... Ai, peguei o azul errado. Com giz, tá? É o azul 159. A gente vai pintar sim essa parte aqui. Espero que não dê muita diferença agora, né? Porque eu quero fazer essa parte do fogo um pouquinho diferente. Mas é só essa parte aqui, ó. Assim, mais em volta. Acho que aqui já tá bom. Agora vamos aquarelar aqui de novo. Espero que não dê diferença no céu. Aquarelar aqui misturando ele. Porque esse fogo aqui eu quero fazer com giz seco. E aí não ia dar o efeito que eu queria se eu deixasse ele sem o fundo azul, né? Do céu. Acho que deu certo, gente. No final, deu pra arrumar, ó. Então, quando vocês forem fazer, vocês já façam, podem pintar direto. Beleza. Agora sim, deixar secar. Deu uma secada boa aqui já. E aí, eu escolhi alguns gizes aqui. Pastel oleoso. Acho que esse aqui nem vou usar. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar esse giz. Esse daqui é da Mungil. É o número 120, é um roxo. E eu vou simular algumas, como se fossem algumas nuvenzinhas aqui, ó. E aí eu vou deixar na diagonal essas nuvenzinhas, vou fazer movimentos circulares, ó. E eu vou fazer alguns traços bem indefinidos, assim. Eu acho que eu vou espalhar com o dedo mesmo. Esse giz, ele é bom porque ele é macio e a gente consegue trabalhar com o dedo, tá? Aí depois que a gente usou esse roxo aqui, a gente vai pegar um rosinha. Esse daqui é o número 114. E a gente vai passar aqui na ponta dessa nuvenzinha, como se fosse a área de luz dela. E aí a gente vai dar uma espalhadinha aqui de novo com o dedo. E aí, pra ela aparecer ainda mais, acho que eu vou pegar um outro rosa. Vou pegar esse rosinha aqui, ó. E eu vou passar por cima também da nuvenzinha, ó. Pra ela aparecer mais no meio do azul, tá vendo? Então, são 3 cores. É como se fosse um degradezinho que a gente vai fazendo. Certo? Então, eu fiz uma nuvenzinha aqui, eu vou fazer outra aqui pra baixo. Então, eu vou pegar a minha cor mais escura, que é a base, né? O número 120. E aí, eu vou começar daqui, ó. Pode passar por cima do fogo aqui, não tem problema. Deixei meio na diagonalzinha, ó. Venho espalhando com o dedo, dá uma esfumadinha aqui nele. Venho com a minha segunda cor, que é o 114, passo um pouquinho por cima dela, da minha cor anterior. Venho aqui com o dedo, ó, nem precisa apertar muito, que senão vai sumir muito da cor que a gente passou. E aí, o toque final, que é esse rosinha mais claro, o 117, que é o que vai fazer realmente a nuvenzinha aparecer aqui no meio desse azulzão. Eu posso até trocar o dedo, ó. Pra não ficar muito sujo com as outras cores dessa parte aqui, desse rosinha mais claro. E aí, eu posso ir escolhendo as cores que eu quero, posso fazer várias corzinhas de nuvem, vários formatinhos. A gente vai fazendo, gente, é bem fácil. Vou fazer mais uma aqui desse lado. Aqui eu vou pegar esse roxo aqui mais escuro, vou fazer meio que ao contrário essa daqui. Vou fazer a parte mais escura pra cima, dei aquela esfumaçada aqui. E aí, eu vou ir fazendo a parte mais clara pra baixo. Vou descer até aqui.
essa parte rosa aqui maior. E aí depois a gente faz esses acabamentos aqui, né, da parte de baixo. A gente vai desenhar algumas árvores aqui, vai ficar bem bonito. E aqui nessa partezinha branquinha do céu, azulzinha, né, eu vou pegar o meu giz branco, ó. Eu vou fazer como se fosse uma parte mais iluminada, só que eu vou usar o meu outro dedo, um dedo que não esteja sujo, pra fazer essa parte aqui, ó, com giz branco. Posso colocar aqui também um pouquinho do branco. Depois a gente arruma essa lua aqui, mas vou dar uma esfumaçada nela. Com esse mesmo branco aqui, eu posso fazer algumas nuvenzinhas, assim. Escolho esfumaçar mais embaixo do que em cima, ó, tá vendo? Esfumaçando mais para baixo e deixando em cima mais fortinho mesmo. É que esse daqui ficou meio esquisito. Vou fazer aqui direito. Pronto. Agora melhorou. Aqui eu não vou fazer muita coisa nessa parte do meio, porque vai ter o fogo, né? E aí eu quero fazer alguns rastros aqui, assim. Aqui eu vou fazer um pouquinho de rosa também, pra dar um charminho aqui. Tá? Depois a gente vem fazendo algumas estrelinhas nesse céu também, mas por enquanto a gente deixa assim, depois a gente vem pro acabamento, né, que é a parte mais legal do fundo, mas o céu não vai ficar só assim, tá, gente? Aqui já secou, gente, eu tô num outro dia agora, eu vou dar continuidade aqui pra baixo, ó, eu vou fazer uma parte aqui que não vai ser céu, vai parecer que é céu, mas não é, ele vai ser parte do fundo das árvores que a gente vai fazer. Então eu peguei aqui o primeiro Neocolor que a gente usou, que foi esse daqui, dessa parte de cima, ó, o 139. E eu vou pintar toda essa parte aqui com ele, toda essa parte aqui de fundo, que não é céu, tá? Vai ser parte do fundo das árvores. A gente vai desenhar algumas árvores aqui. Vai ficar bem legal. Pelo menos na minha cabeça vai dar certo. Deixa eu passar essa base aqui. Eu vou descer ela até aqui, assim. Até aqui tá bom. Posso pintar aqui de azul mesmo. E aí eu vou fazer a mesma coisa desse lado de cá. Não tem problema se passar por cima da árvore, porque o lápis de cor funciona por cima do giz. Ó, gente, então percebam que eu passei essa cor, ó, por cima do fogo também aqui, ó, um pouquinho aqui, subir um pouquinho mais pra cima, tá? Façam essas observações aqui, porque aqui nessa parte a gente vai fazer faíscas do fogo, mas eu quero que apareça o fundinho, né? Então agora a gente pode aquarelar aqui. Tá? Então, na parte 1, eu vou deixar assim. Tá ficando bem legal, assim, parecido com o que eu estou imaginando aqui na minha cabeça. No próximo vídeo, a gente vai pintar aqui essa parte de baixo, fazer o fundo da parte de baixo e desenhar as arvorezinhas, tá? Então, a gente se vê no próximo vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!